Estamos com mais um Detalhes que Ensinam. A partir de agora, vai mostrar o conjunto de elementos que são necessários para a gente entender o que a gente está comprando na hora que adquire uma televisão, um telefone celular, uma tela para o computador, enfim, qualquer coisa que seja uma tela. E é sobre isso que nós vamos falar. Nos últimos vídeos, eu falei para você sobre o tamanho da tela, sobre a resolução da tela, sobre a densidade das telas, e hoje eu vou falar para vocês esse quarto item. A proporção da tela, ela pode ter uma variação, por exemplo, de 4:2.3. O que significa isso? Que ela vai ter a cada 4 partes na horizontal, ela vai ter 3 partes na vertical. Entenderam? Então, aqui se eu tenho 4 partes, significa que eu tenho 3 partes. Então, uma tela 4.3 é mais ou menos, quero mostrar aqui para vocês, assim. Ela tem um pouco mais na horizontal e um pouco menos na vertical. Significa que é mais ou menos uma tela quadrada, quase que quadrada, né? Ela é, se ela fosse quadrada, seria 4:2.4, 4x4, né? 4 aqui, 4 aqui. Mas a 4:2.3 é uma proporção parecida com essa. Aqui não está feito na medida, né? É só para exemplificar. Eu tenho 4 partes aqui e eu tenho 3 partes aqui. Se aqui eu tiver 40 centímetros, eu vou ter 40 centímetros divididos por 3 aqui, tá? Neste caso aqui, ela é uma outra relação. Ela é uma relação que eu quero mostrar aqui para vocês, ou uma relação de 16:9 ou de 21:9, o que significa que eu terei aqui, então, 16 partes por 9. Vocês vejam que ela é muito mais retangular, muito mais espichada, né? Então, isso a gente chama de proporção de tela. A tela, que a gente chama no popular, ah, não, é uma tela retangular, né? Não, ou uma tela quadrada. Na realidade, tem uma proporção precisa. E não são poucas proporções que existem. Existem muitas proporções de tela por aí, circulando. Aí vocês vão me perguntar, tá, Zanirati, mas para que serve essa proporção de tela? Olha, por uma razão muito simples, ainda aconteceu essa semana. Ao gravar um vídeo, a empresa gravou numa determinada proporção de 4.3 a tela. E esse vídeo, quando chegou aqui em Porto Alegre para ser exibido, o pessoal observou que a legenda ficou cortada. Claro, porque o vídeo foi gravado numa proporção de 4.3. Ele teria que ser gravado numa proporção 16:9 para que toda a legenda pudesse ser lida, né? Ou numa outra proporção mais alongada. Então, é muito importante para quem faz vídeo, você no YouTube, né? Claro que ali já sempre estabelece uma proporção padrão, que é 16:9, que é a proporção mais usada. Mas você que faz vídeo, você tem que cuidar desse aspecto. Quando fizer a gravação do vídeo, estabelecer ou saber, né, aonde esse vídeo vai ser visualizado. Geralmente numa proporção assim. Quando no celular, por exemplo, a gente vira ele, né, ele pega aquele vídeo, reduz, né, ele fica pequeno na tela, na proporção correta, mas aí ele reduz. Quando tu vira na horizontal, como vocês estão me vendo agora, horizontal, ele estabelece uma outra proporção para o vídeo. Ele amplia o vídeo e estabelece uma proporção de 16:9. Né? Então ele amplia, né, proporcionalmente. É isso que está se querendo dizer. Claro que no computador tu não tem como fazer assim, não tem essa modalidade, né? Mas é uma relação que ele estabelece para encontrar os pontos da tela em uso. Isso no caso do celular. No computador, se tu for projetar através de um projetor multimídia ligado a um notebook, a um computador, você tem que saber exatamente a proporção que o vídeo foi gravado, né?
é para saber se vai dar certo ou não, porque o projetor de multimídia estabelece a proporção da tela do vídeo e não do notebook. Ah, não, meu notebook tem uma proporção 16:9. Tudo bem, só que o vídeo pode não ter e ele vai reproduzir através do projetor de multimídia uma proporção equivocada para você, eventualmente, na hora de enxergar uma legenda, ele vai cortar essa legenda. Estamos concluindo essa parte e observem que sempre às 16 horas, no site Zanirati Audiovisuais, nós teremos também um texto, nós temos um texto publicado, que será sempre publicado às sextas-feiras, 16 horas, que dá com detalhes toda essa explicação, se você quiser se aprofundar no conteúdo desses itens que nós aqui abordamos. Detalhes que ensina, encerra aqui e aguarde até a próxima sexta-feira. Um abraço a todos.